A santa paz de Deus, meus queridos irmãos. É com grande alegria que iniciamos hoje o nosso curso de saxofone. Gostaríamos de te convidar a trilhar esse caminho, aonde te ajudaremos a realizar o sonho de tocar esse instrumento. O saxofone foi inventado por um judeu belga chamado Adolphe Antonine Joseph Sax, um clarinetista e flautista formado pela Royal School of Science de Bruxelas, na Bélgica. Ele pertencia a uma tradicional família de fabricantes de instrumentos musicais, dedicando sua vida em melhorar e criar novos instrumentos. Em 1840, Adolphe constrói o saxofone. Em 1842, quando já tinha em Bruxelas uma boa reputação, decide se instalar em Paris, onde criou uma oficina para produzir instrumentos e estudar cientificamente a acústica. Em 1845, se apresentou diante da família real, buscando introduzir seus instrumentos nas orquestras militares francesas. Em consequência disto, foi promovido um concurso público no Champs de Mars, em Paris. Os instrumentos de Adolphe Sax, que tinham uma potência sonora e uma precisão inigualáveis, se impuseram frente ao projeto do seu competidor, o compositor italiano Michele Carafa. O concurso foi realizado diante de mais de 20 mil espectadores e consolidou a reputação do inventor belga, que obteve em suas licitações um quase monopólio de fabricações de instrumentos para as bandas militares. Em 1846, Adolphe Sax patenteou um sistema de instrumentos a ventos chamado saxofones. O saxofone, ainda que produzido em metal, pertencia à família das madeiras, pelo motivo de possuir a boquilha e a palheta similares do clarinete e harmônicos e suas digitações quase que idênticas à da flauta. O saxofone existe em sete tamanhos: o sopranino, o soprano, o alto ou contralto, o tenor, o barítono, o baixo e o contrabaixo. Dentre eles, temos instrumentos afinados em Mi bemol, Si bemol e raramente em Dó. E aí, você sabe me dizer qual desses instrumentos usamos em nossa orquestra? Se você ainda não sabe, não se preocupe, vamos te ensinar na próxima aula. E essa foi mais uma aula do nosso curso de saxofone. Se você gostou, não se esqueça de deixar aqui o seu joia, se inscrever em nosso canal e nossa página no Facebook. Se ainda ficou com alguma dúvida, não se esqueça de deixar aqui o seu comentário. Ah, e não se esqueça de deixar um assunto que você tem dúvida para abordarmos em nossas videoaulas. E o mais importante, compartilhe esse vídeo para que cada vez mais pessoas tenham acesso a ele. Tenham todos um bom estudo, fiquem todos com a santa paz de Deus.